nome é Tereza Turbay, sou artista plástica, pinto há alguns anos, há mais ou menos 45 anos. E nesse momento a gente vai estar compartilhando com vocês aqui um pôr do sol, vou estar pintando um pôr do sol e fazendo um convite para você conhecer o nosso espaço, Espaço Arte da Selva, no Shopping Vila Velha. Nós temos ali alguns cursos e o nosso curso, o nosso horário lá é na segunda-feira. Na segunda-feira tem a turma à noite de 19 horas às 21 horas e você pode tirar esse tempinho para estar com a gente, para estar aprendendo a arte terapia, que é muito bom. Então a gente vai estar começando aqui fazendo um pôr do sol e vamos estar compartilhando passo a passo com vocês, tá bom? Nós vamos trabalhando aqui nas cores, as tonalizações no degradê. Escolhi aqui mais ou menos um monocromático, onde a gente vai estar trabalhando no degradê, começando desde aqui do amarelo-limão, de umas cores mais claras, até as tonalidades mais quentes, os tons mais escuros. E a gente vai brincando aqui na tela e vai formando um lindo pôr do sol. Não sei se você já pintou, se você já experimentou isso, mas é um momento muito gostoso. As alunas amam esses momentos que a gente está ali junto compartilhando. O movimento que eu faço aqui de circular é importante para a gente poder estar fundindo as tonalidades. Então, no movimento circular, aqui eu estou passando na horizontal, mas no circular você consegue misturar melhor. E está fundindo as cores. E eu vou delineando aqui, marcando já a linha do horizonte. Você vai observar que estou indo de uma cor mais clara a uma mais escura. E normalmente a gente vai mudando as tonalidades, vai até limpando o pincel. E eu não estou fazendo isso aqui justamente por estar trabalhando dessa forma, no degradê, viu? Se você é um apreciador, uma apreciadora da natureza como eu sou e gosta de olhar mar, pôr do sol, a gente vê um espetáculo diferente todo dia. Por isso eu escolhi. Sou suspeita aqui em relação a isso, mas escolhi justamente por isso. Gosto de ficar observando e a gente brincando com as cores aqui na tela, tentando aproximar do artista maior, que é muito difícil, né? Movimento de X também é importante por conta da trama da Canva, que é o tecido que forma a tela, né? E a gente pode estar fazendo esse movimento de X para fundir também melhor, misturando aqui as cores. Quando vocês estão fazendo aula com a gente, normalmente você tem essa opção. A pessoa, quando ela quer, ela tem a sua liberdade de expressão, de poder estar colocando na tela alguma coisa que ela gosta, de usar a sua imaginação. A maioria das alunas, os alunos, quando começam, ainda um pouco inibidos, gostam primeiro de estar copiando uma gravura. Normalmente na aula é assim. Nós acompanhamos o passo a passo, tendo aqui uma gravura e transferindo essa gravura, essa imagem para a tela. Hoje eu fiz essa opção da gente estar trazendo aqui um pôr do sol sem estar copiando, mas o aluno pode fazer isso também. Às vezes o aluno chega e pergunta assim: professor, eu gostaria de fazer tal quadro, eu desenhei tal quadro, podemos fazer na tela? Sem problema, a gente faz também. Mas na maioria das vezes o que acontece na aula é isso, da gente ter uma imagem e transferir essa imagem para a tela e tentar aproximar. Eu poderia ter vindo nessa reta aqui, feito toda a tonalidade como eu fiz aqui, feito aqui, e depois dada a continuidade. Eu vim nessa sequência que não faz a diferença aqui. Aqui a ordem dos fatores não vai alterar o produto, mas nós vamos chegar do lado de cá e vamos tentar fazer mais ou menos similar ao outro lado, né? A simetria bilateral. No espaço Arte da Selva, vocês têm uma imagem lá, uma tela que está exposta e
Vocês podem conhecer um pouco mais do nosso trabalho. Se quiser também olhar, nós temos um ateliê virtual Teresa Turbay, onde você pode acessar e conhecer também as nossas obras. Que sirva de inspiração para você poder estar com a gente. Nossa pintura, ela puxa mais para o lado acadêmico, aquela pintura tradicional, mas não impede que a gente venha usar texturas, usamos textura, passo de modelagem. Às vezes nós queremos alcançar alguma coisa diferente e usamos areia. Gostamos muito de pintar também fundo do mar, e o fundo do mar fica bem legal quando a gente usa pasta de modelagem, usa areia, né, aquela areia lavada que pode ir na tela também. Então aí a gente tem um leque de informações, uma diversidade enorme para nós colocarmos a nossa tela mais autêntica e a gente poder aproximar, né? O fundo do mar com corais, o tempo é pequeno aqui, né? Mas o fundo do mar fica muito lindo a gente trabalhar assim com textura também, viu? Pode observar aqui, ó, a tonalização. A gente vai aproximando, vai deixando mais claro ali perto do sol, né? Do pôr do sol, no caso. E as cores mais quentes, as cores mais fortes, nós estamos deixando na nossa lateral direita, esquerda, mais acima. E quando chegar a parte aqui do mar, nós vamos fazer exatamente ao contrário, inverso, né? Nós vamos estar colocando as claras e puxando ao contrário. É como se a gente fosse fazer agora meio que de cabeça para baixo, a gente fazer a parte do mar, mas já estamos chegando nele. Isso é muito de acordo com o artista, né? Tem alunos que amam paisagem, outros já gostam mais de flores. Principalmente as mulheres amam pintar as flores. Agora, uma coisa eu tenho visto, homem e mulher, quando fala de mar, de pôr do sol, a gente vê que todo mundo gosta muito, né? Curte muito. Mas vamos demarcar aqui mais ou menos o nosso espelho, o espelho do sol no mar. Nós vamos demarcar mais ou menos, fazendo o caminho dele aqui, deixando essa parte mais clara. Pode delinear com amarelo para a gente poder destacar aqui a linha do horizonte. Uma coisa que é de suma importância na hora de nós estarmos pintando, nós colocarmos a tela posicionada por conta dos ângulos que nós tomamos. Ela está praticamente na reta dos nossos olhos, para que a gente não venha a distorcer a imagem. E isso acontece com muita facilidade. Às vezes o aluno nem sente quando vai ver a imagem que está totalmente distorcida, por conta de nós não estarmos nos posicionando da forma adequada. A posição do pincel, o pincel está deitado, ele não está em pé. Estamos usando dele deitado justamente para ir dando esse efeito aqui do reflexo do sol na água. O que nós fizemos acima da linha do horizonte ali no céu, nós fizemos daqui para cima, né? Daqui da esquerda para a direita. Agora a gente vai estar. Nós vamos estar usando as tonalidades exatamente dessa forma, agora daqui para cá, né? Da nossa esquerda para a direita. Os mesmos tons, primeiro o amarelo, depois o laranja, que eu estou usando o amarelo de cádmio, o alaranjado, laranja, cromo cádmio, e o vermelho que eu utilizei aqui foi o vermelho francês. Poderia também ter sido usado vermelho chinês, eu estou usando francês. Quando a tinta está um pouco densa, porque nossa tinta aqui é óleo, né? Óleo sobre tela, quando ela está um pouco densa,
minha sugestão é que você utilize o GeoMed. O GeoMed é um ótimo amigo aqui para a gente poder estar diluindo mais a tinta e fazendo um movimento melhor com o nosso pincel. Quando está densa, às vezes não tem necessidade porque tem bastante óleo na tinta. Depois do amarelo, laranja, estou entrando aqui com o vermelho francês. E antes de entrar com o nosso estilo, que é o nosso marrom, vou colocar um pouquinho também do carmim, para ficar um tom de vermelho mais vivo ainda, mais intenso. A última tonalidade, vou colocar o nosso estilo. Você pode pintar na vertical e depois você volta a sua pincelada na horizontal. A maioria das vezes quando eu faço esse movimento, quando a gente faz, o vai e vem do pincel, você vai observar algumas marcas que vão ficando. Depois da tinta estar misturada, nós vamos fazer o movimento aqui, nós estamos indo e voltando. Nós vamos fazer o movimento tão somente vindo, porque aí nós vamos tirar a marca do pincel, porque a tinta já está fundida e agora o objetivo desse movimento é tão somente tirar a marca. Para sua tela não ficar marcada, não ficar riscada. A mesma coisa vamos fazer do lado de cá. Começando primeiro com vermelho, aproveitar que o pincel já está com essa tonalização mesmo. Puxar um pouquinho do laranja. Laranja de cádmio. Nosso carmim, o carmim, a alizarina, a tonalização é muito parecida. Da mesma forma, vertical, não que tenha que ser assim, mas assim facilita, e volta na horizontal, o movimento que eu falei antes, de lá para cá, no caso, da esquerda para a direita, só para tirar a marca e poder fundir. Faltou o nosso amarelo aqui. O amarelo com um pouquinho de branco. Aqui nós vamos poder estar misturando os dois, puxando um pouquinho mais do laranjado, laranja de cádmio. Pode fazer a mesma coisa que fez lá com o estilo. Comecei a jogar aqui um pouquinho no nosso mar, comecei a jogar um pouquinho de luz por cima da tonalidade mais escura,
Aí a gente vai jogando um pouquinho do amarelo, um pouquinho do branco, para puxar um pouco dessa luz aqui do meio do sol. É onde vai batendo ali nas ondas e vai aparecendo aquela luz, só para dar essa ideia. E não precisa ser necessariamente reta, igual eu estou fazendo. Daqui a pouco eu vou formar aqui uma ondinha, mas aqui é o trivial, só para a gente ter essa ideia da luz batendo aqui na água do reflexo. Nós vamos usar alguns tons como o gris de pine, que é aquele cinza, né, escuro. Vamos usar o sépia, que é uma tonalidade do marrom, né, mais escuro. E vamos continuar usando o estilo para formar um pouco de vegetação aqui perto da praia, fazendo um caminho também aqui na praia, dando a ideia da iluminação também. Sempre no degradê, no caso onde está batendo a claridade, é de suma importância a gente respeitar isso aí e tá colocando a parte mais clara para cima, por cima, onde estaria batendo alguns raios, e por baixo colocar mais sombra e a parte mais escura. Quando eu falei sobre o gel médio, é muito importante a gente destacar. Quem usou sabe, quem não usou tenha cuidado. Eu costumo dizer que o gel é um ótimo aliado, um ótimo amigo quando usado da forma certa. Mas se nós colocarmos muito, ele pode tomar o lugar da tinta na tela. Então, se você for usar, tome bastante cuidado para que isso não aconteça. O gel que vai na tinta, nunca a tinta vai até o gel. Você sempre pega ele e leva até a tinta, tá? A batidinha aqui é para destacar uma vegetação ali, mas aquela vegetaçãozinha que a gente costuma ver ali na orla. Aqui no caso estou trabalhando sépia, um pouco do laranja de cádmio, de novo. E depois a gente vai bater para dar luz, a ideia da luz, o amarelo de cromo. Poderia estar usando aqui o pato de vaca, poderia estar usando aqui também o nosso pincel leque. Aqui só para dar ideia da luz. Podemos usar a nossa mãozinha também, para nós estarmos destacando mais aqui o sol. Dá para fazer umas nuvens bem legais com o nosso dedinho. Quem gosta de sujar o dedinho também pode deixar o pincel um pouquinho e tá brincando assim. E fica bem legal. É onde os raios começam a passar assim no meio das nuvens. Quem é um bom observador e ver quando aquela luz atravessa, e a gente alcança bem legal fazendo isso com o nosso dedinho. E se eu não quiser fazer assim, não tem problema, você pode usar o pincel pata de vaca, você pode usar aquele pincel redondinho, né, para a gente que esfumasse, que é bom desfumaçar o próprio, para a gente poder estar conseguindo esse efeito. Pode observar que mais próximo aqui eu coloquei o branco propositalmente, e à medida que a gente afasta mais, estou colocando o amarelo, que é onde atravessa aquela luz, já fica um pouco mais escuro, para deixar seu céu mais autêntico. Vou delinear com o dedo o nosso sol. Tá faltando na nossa praia, faltando um coqueiro, né? Praia que é praia tem coqueiro, não tem? Vamos puxar um daqui. Vamos marcar as palmas dele, para depois nós podemos estar trabalhando as folhas uma a uma. Primeiro passo é marcar as palmas. Essas palmas também podem ser feitas com o nosso pincel leque.
Que você puxa alguma, um declínio, igual eu fiz, é justamente para dar mais movimento a ela. Podemos encher um pouquinho mais as palmas, que são essas para cima. A gente costuma fazer a direita e a esquerda, as duas laterais. As outras não, nós seguimos só com uma lateral, ou para a direita ou para a esquerda. Partindo do princípio, a luz vindo de lá, fazendo aqui uma cerquinha, aquelas cerquinhas que às vezes a gente vê lá na praia, caidinha ali, meio que abandonada, e colocando a sombra dela para dar mais autenticidade, sempre primando o lado da sombra e o lado da luz. Partindo para o final, faltou o quê? Prometi fazer uma ondinha. A gente pode estar dando a ideia de uma ondinha aqui, um outro lugar. Aqui a nossa demonstração de hoje, espero que você tenha gostado e fica aí o convite. Vamos fazer uma tela bonita assim, ou algumas, é só procurar no shopping Vila Velha, Selga, nosso espaço arte. Estamos lá na segunda-feira, procura a gente, vem ter esse momento, fazer uma arte-terapia lá com a gente, vai ser bem legal. Até a próxima!